Meu amor é confuso como o vento que se perde entre as copas das árvores ao amanhecer sussurrando promessas incertas. Te desejo com a força de um rio que busca o oceano sem mapa, mas encontro paz na calmaria das águas que sabem esperar seu curso. Esqueço o amanhã quando teu sorriso floresce em pétalas de luz no jardim do instante e o hoje basta, pleno como o sol que dança livre pelas folhas. Meu amor, quem dera que o sempre se enraizasse na terra fértil deste segundo exatamente como agora, contigo.